encontrar o equilíbrio na trave. Essa trave tem algumas especificações. Ela deve ter no máximo 6 centímetros de largura e no mínimo 50 centímetros de altura em relação ao solo. Você vai traçar uma trajetória entre dois pontos equidistantes e vai partir de frente e retornar de costas. Esse trajeto deve ser executado em no máximo 1